Meu nome é Deisiane, moro na Nova Jussara há 5 anos. Participo do projeto Novos Caminhos. Ai, não! Meu nome é Deisiane, tenho 15 anos, moro na Nova Jussara há 5 anos. Participo do projeto Novos Caminhos há 1 ano. Desde o começo, gosto do projeto, participo das oficinas, teatro e dança. Gosto muito. Beijos. Meu nome é Deisiane, moro na Nova Jussara há 5 anos. Participo do projeto Novos Caminhos desde o começo. Gosto dos projetos como... Ai! Meu nome é Deisiane, moro na Nova Jussara há 15 anos. Meu nome é Deisiane, moro na Nova Jussara há 5 anos. Participo do... Ah!